Benchi, benchi, benchi! Benchi deliciosa! Maravilhosa! Dai, minha filha, benchi, benchi, benchi! Benchi, minha filha! Benchi, amorosa! Benchi, benchi, benchi! Sem açúcar, sem caloria, sem gordura. Link aqui embaixo na descrição, vamos pra cima. Bang, o melhor energético do mundo. Procurando um lugar pra comer aqui, mas não sei. Será que tá fechado? Mas se eu bater aqui. Alô? Tem gente aqui? O que, que é isso, cara? E aí? Sejam bem-vindos. Não sei nem que horas são, já deve ser umas 10 da noite. Tô aqui testando esfirra, porque eu quero ter a melhor esfirra do país. Então eu chamei um dos maiores chefes, um dos maiores entendedores de massa. Meu negócio parece um laboratório de química aqui. Saiu uma de queijo, tá bem bonita. Claro que a receita é segredo, né? Espero que vocês curtam, porque tudo isso foi feito pra vocês. A gente gastou quase uma perna direita minha pra deixar desse jeito. Então estão todos convidados pra vir pra cá, comer essa comida aqui. A gente tá nessa luta, nessa batalha diária pra conseguir ter o melhor restaurante árabe do país. Eu sei que a gente tá muito próximo disso. Aqui a gente tem a esfirraria, o mestre da esfirra aqui é que vai fazer o Nur, o lugar onde vai desbancar todas as esfirrarias do Brasil. Mostra aqui para as pessoas aqui o local da foto. Esse daqui é o templo. Pode vir a tocar na placa de 1 milhão da Boot TV. Isso aqui é a representação de todos vocês comigo. Então realmente espero que vocês curtam, venham pra cá tirando fotos, né? A gente deixou um negócio bem bonito. E aqui, Pedro, quer ver? Mira aí, Pedro. Esse sou eu, pra quem não me conhece. Isso daqui é a parte mais legal pra mim. Olha esse espelho. O negócio é infinito, mas é fininho. É tipo um filme. É um filme, velho. O chão, olha o chão. Isso aqui é um luxo. Pera, que agora eu preciso fazer a pergunta do milênio. Raz. Diga. Você tá triste hoje, mano? Tô. Como que tá triste, velho? Olha isso aqui. Tem que tá feliz, vamos tá feliz. Aqui essa samambaia, ó. Na verdade, ele que é a cabeça da nossa massa, né? Ele que entende. Quantos anos você tá estudando isso? 5 anos. Já viajou, tem curso de não sei aonde, informação não sei aonde. O cara é muito bom no que ele faz. Então é por isso que ele tá aqui, porque a gente quer o melhor de tudo, né? A gente tá há muito tempo já estudando essa massa, vendo o que é melhor, estamos tirando uma coisinha ou outra. A gente tá tentando ser muito perfeccionista nisso pra chegar numa coisa muito boa, né? O objetivo aqui é único, é ter a melhor esfirra do país. Então, claro, a gente vai mostrar um pouquinho a gente fazendo aqui, mas óbvio que a gente não vai mostrar tudo que a gente usa, porque minha mãe mataria todo mundo aqui. Toda a cozinha de grande mestre que eu conheço, a Bojo, que é um paninho de chaleira, acertou no estilo aqui. Acabamos de fazer a massa agora, então, velho, nada mais justo do que fazer alguém experimentar essa massa. É muito diferente eu falar que a massa tá muito boa, que a esfirra tá muito boa, do que uma outra pessoa que não me conhece falar da massa, né? E galera, eu queria muito colocar a pessoa que a gente vai chamar aqui dentro, mas como tá tudo fechado já, a gente tá limpando tudo, tá meio desorganizado, a gente vai colocar uma mesinha lá fora. Muito calor também, né? Tá Ó, suando, moleque, ó. Ó a testa. Seu nome, querido? Carlos. Carlos, muito prazer. Encontrei o Carlos aqui, ó, tá na correria aqui, pegando as coisas dele aqui. Você aceita experimentar a comida do Nur? Esfirra? Com certeza. Bebeu alguma coisa? Com certeza. Vamos lá, então, vamos na correria. Espero que você goste da esfirra. Uma ONG, eu sou carroceiro e morador de rua. Trabalho com uma cooperativa de reciclagem. Só que a carroça é minha, eu trabalho com um aplicativo, né? Legal. Tem um telefone. Que legal, cara. Os clientes me acionam pelo aplicativo, eu vou até lá e faço o serviço. E você acha que você sofre alguma discriminação por morar na rua? Olha, na realidade, eu tô com 57 anos. Tô nessa cooperativa, nessa ONG, já vai fazer 3 anos e meio. O ramo de reciclagem é um ramo que eu sempre gostei de reciclar. Legal, você faz esse negócio com amor, só então. Só pra você ter uma, temos 29 mil catadores de reciclagem dentro e fora do país. Mas atingimos
dirigimos a São Luís do Maranhão. Que legal, cara. Entendeu? Parabéns pelo trabalho, viu? É uma profissão que eu gosto, que eu me dediquei a ela com 57 anos. Tô puxando carroça ainda. Você vai ser o primeiro cara que vai experimentar esfirra no restaurante. Eu vou ser o primeiro. O primeiro. Privilégio, hein? A gente tá há 2 anos tentando conseguir esse esfirra. Você vai ser o primeiro a provar ela. Privilégio, hein? Eu moro na rua porque eu gosto da rua. Eu não tenho pai nem mãe. Meu pai e minha mãe é falecido. Eu tenho irmão e irmã. Meus irmãos e minhas irmãs são até bem de vida. Mas eu sempre gostei de morar na rua. Quando meu pai e minha mãe desceu a sepultura, eu procurei viver minha vida. Não fazer nada de errado e trabalhar. Eu tô 48 anos dentro de Pinheiros. Todo mundo aqui me conhece como Magrão da Carroça. 48 anos. 48 anos dentro de Pinheiro. No começo foi muito difícil. Eu dormi numa folha de papelão, com uma manta suja e fui pra luta, vi que aquilo ali não era pra mim. Arrumei um serviço de reciclagem, comecei a trabalhar, comecei a guardar um dinheirinho, comprei uma barraca, ganhei a carroça. Você abriu mão de gastar teu dinheiro, você guardou um pouquinho de dinheiro, mesmo que às vezes dá vontade de gastar, você segurava. Isso, tá. Só com você experimentar aqui bem rapidinho. Tem, com certeza. A gente tá fazendo aqui um teste de qualidade da nossa comida. E é só pedir. Vou trazer. Refrigerante. Pode sentar, meu querido. Fica à vontade. Preparou aqui o lugarzinho só pra você. Tem álcool em gel, se você quiser higienizar antes de comer. Tem uns clientes nessa rua dos Pinheiros aqui. Bastante? Muito cliente aqui. E aí, tá pronta ela aí? Quase lá. Quase lá? Fica à vontade. Pude ter esse privilégio, né? Graças a Deus aí, ao Senhor aí que abriu as portas aí. Eu sou o primeiro, eu me sinto privilegiado de ser o primeiro a experimentar a esfirra aí, né? É Nur. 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 Quer um limãozinho? Eu aceito. Aí vai ficar melhor ainda. Com certeza vou ser branco, tá? Com certeza, é pra ser mesmo. Com certeza vou ser branco. Eu creio, eu tenho certeza que vai dar certo. Porque a pessoa, quando ela vai pra luta, que ela lutadora mesmo, ela vence. Bom, vamos lá então. Vamos ver como é que tá. Recheio. Sensacional. Por onde eu passo aí, o pessoal, ô Magrão, come um salgado aí, tal, tal. Mas vou provar mais um pedaço aqui. O recheio eu não tenho o que falar. Porque se não tivesse bom, eu também falava. Tá vendo? O cara é sério. Um espetáculo mesmo. A massa também ela tá boa. Mas essa massa, na minha opinião, claro que cada um tem a sua opinião. Claro. Ela tinha que ser um pouco mais crocante. Tem cliente que gosta dela mal passada, tem cliente que gosta mais crocante. Eu já vou pro lado do mais torradinho, mais crocante. É nesse espaço aí que vocês vão se levantar. Tá 100% um espetáculo, muito bem feita, muito bem temperada. Obrigado. E é o que eu tenho que dizer. Fica à vontade, é isso. Fica à vontade, tá? Galera, fico muito feliz que a gente tenha concluído mais um vídeo. Fiquei muito feliz que ele gostou da nossa esfirra, ele adorou a nossa esfirra. Espero que seja um ano abençoado pra ele, espero que seja um ano abençoado pra vocês. Queria agradecer a todo mundo aqui que tá transformando tudo isso em realidade. Então é isso aí, a gente se vê no próximo vídeo. Tchau. Em busca da melhor esfirra do país.